Aquilo que estamos hoje a viver não é seguramente um cenário desejável nem para a estabilidade da zona euro, nem da Europa, nem, portanto, dos portugueses. Mas é preciso vincar que se hoje encaramos essa incerteza e esses riscos com maior segurança e com maior confiança, isso deve-se a um trabalho de preparação que não foi feito há meio ano, mas que começou há 4 anos atrás. Foi a estratégia certa que nos colocou, seguramente, hoje, à beira de uma segurança que nunca teríamos tido se tivéssemos seguido as sugestões, os apelos e até os pedidos de decisão que a oposição em Portugal solicitou durante estes 4 anos.